Now is the core part, okay? Do you do core? Careful, dear lady. Okay. This is for the abs. Yes, this exercise gets this part here. It makes your abs, this part here, your back strong, your biceps and triceps stronger, okay? It's hard, it's difficult. Breathe. Change sides now. Change sides. Yes. This is the left part of my body. Okay? This is the left part of my body. Yes. Okay? Body. This is the left part of my body. I'm doing core. Yes, core exercise to make the abs stronger, the legs, the biceps, the shoulders, okay? Inácio is playing football with a tennis ball, right, Didi? Yes. Eu tava ficando assim, eu tava ficando assim. Careful. Ah. It's getting hard and hard. Permaneça. When it's hard, persist. Persist. Be resilient. Yes. Strengthen your mind. Strengthen your body. Yes. Believe in yourself. Believe in God. Yes. Ooh. Very cool. So, this kind of exercise is good for the body, for this part here, okay? This is the core part of the body. Yes, this exercise is core. And to top it off, para finalizar, let's do this. This one here. Yes. This is my third repetition. Yes. My third repetition. I've already done two repetitions. This is my third set. Nacio, set it up. Okay, yes. This is my third set. Yes. Three sets of three repetitions each set. Front and side. Strong, strong, Lucas. You can do it. Yes, yes, you can do it. Yes. Woo. I love exercise. I love exercise. Do you like to do exercise? Yes, it's nice. It's good for you. Okay? Always, always. Always do exercise, okay? Always. Sempre. A maior desculpa é, ah, eu não gosto de exercitar. Tá, a vida vai fazer às vezes muitas coisas que você, não é que não gosta, que você coloca dogma dentro de si, entendeu? Ela vai vir falar, ah não, pra que exercício? Ah não, pra que ajudar o próximo? Ah não, pra que ser melhor? Entendeu? Tá tudo dentro aí. Tá tudo aí dentro, tá? O mal, o diabo, não quer deixar você evoluir. O mal não quer deixar você aprender. Não quer deixar você amar. O mal veio pra roubar, matar e destruir. E ele destrói aí dentro. Ok? Então, às vezes, por exemplo, igual eu brinquei. Que eu era chubby. Era fofinho, gordinho, né, Inácio?
Aí eu comecei a fazer exercício. Exercício é porque eu tinha um sentimento, carregava um sentimento muito ruim dentro de mim. Mas hoje é uma maravilha, eu agradeço. Deixa aberto assim, filho. Eu agradeço imensamente tudo que eu vi. Que hoje eu sou o que eu sou por causa disso. Ok? Nice. Então, to top it off, pra finalizar, one more section. Mais uma sessão. Mais uma. Só mais uma, just one more. Ok? Peraí, follow there, acompanha aí. Então vai, então. This is my right part of my body. Okay? Vai. The right part of my body. This is core. Okay, my friends? Yes. This is good for the abs here. The abs. The legs and the shoulders. Okay? Abs. Started getting hard. It started getting hard. Difficult. Strength. Strongness. Strong mind. Strong thought. Strength your mind. Strength your body. Woo. Burning here. Burning. Burning like a fire here. The other side now, okay? The other side. The other side. The left side now, okay? My legs are a little crooked. Ay, Nasu. The ball hit my nose, me. Nasu. Yeah. Meu apagador de luz caiu já no meu nariz lá. Ah, today the things are hitting the noses, right? Yes. Almost there. Almost there. It's good for this part here. Yes. Core. This is core. Okay. If you are a soccer player, I'm pretty sure you've already done that. Okay. Trembling. Ooh. Nice. Cool. Cool. And the last one now. The last one. Last one, Didi. Last one. Yes. Last one. My elbows are hurting. My elbow. My two elbows, especially my left. Strength your body, strength your mind, okay? Ações geram resultados. Não adianta só pensar, pensar, pensar e não agir. A gente ensina muito mais através das ações, dos testemunhos, do que de palavras somente. Strength. Strong, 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 strength. Nice. This is great. One of the best feelings. Um dos sentimentos mais gostosos que tem com você. O corpo, né? A sensação. Você termina um treino, uma corrida ou um jogo. Aí você vai e toma um banho gelado. Drink some water. Water, drink water, yes. I'm thirsty. I'm thirsty. I wanna do. Ai. Oops! Inácio hit again. Inácio bateu aqui de novo. Now I'm gonna take a shower and drink some water, okay? Nice. E lembre-se. Strength your mind. Fortaleça sua mente. Fortaleça seu corpo, ok? Um boxeador, às vezes, ele ganha a luta em 2 segundos. Mas às vezes ele ficou 10 anos treinando para aquilo lá acontecer. Okay, igual um atletismo. O atleta que corre 100 metros, ele corre às vezes em 10 segundos. Mas quanto tempo ele ficou lá treinando para aquilo? Então é assim.
tenha constância, que o resultado vem. Tudo na vida, nunca desista. E vai.